Olá, tô aqui de volta com uma santa erva. Eu já falei sobre essa santa erva. É a erva maravilhosa que resolve gastrite, úlcera, azia, gases, má digestão. É uma santa erva. Tchau, Prazol. Tchau, Nexium. Tchau, Pantoprazol. Tchau. Troque por isso. Você já sabe que erva é essa? Eu já falei sobre essa erva aqui no canal várias vezes. Deixa aqui embaixo, escreve o nominho dela. Eu tenho certeza que se você assiste meu canal, se você dá uma olhada no meu canal com atenção, você já viu eu falar sobre essa erva. Escreve aqui embaixo o nome dela, quero ver se você acerta. Vou dar mais uma diquinha para ela e vou explicar por que que ela é tão poderosa. Olha só, ela é cheia de espinhos aqui. Mais uma dica, escreve aí embaixo que eu quero ver que se você já sabe. Olha a dica do espinho. Então vamos lá, eu vou explicar para vocês por que que ela é tão poderosa. E o que que eu vou falar para vocês não é blá blá blá, não é achismo e não é nada disso. Eu vou falar por quê? Porque eu sofri um erro médico e eu fiquei realmente com várias sequelas. Me passaram um monte de zóis, pantoprazol, Nexium e um monte aí. Todos os zóis. E o que que aconteceu? Eu não conseguia mesmo comer. Eu fiquei com refluxo muito forte, eu fiquei com uma azia horrorosa. Eu não conseguia comer de sutiã, porque a simples pressão do sutiã, quem tem isso muito forte sabe como é horroroso, não dá para comer mesmo. Então, assim, a simples pressão do sutiã não me deixava engolir de tanta dor, de tanto mal-estar. Mas, gente, eu tratei de forma natural, sem omeprazol, sem pantoprazol, sem Nexium, sem nada disso. Dá para tratar de forma natural. Tá até difícil de achar essa santa erva. Eu tô tão feliz fazendo esse vídeo para vocês, porque eu consegui achar. Eu não preciso tomar mais, mas graças a Deus, mas é para uma pessoa da família que tava querendo e eu não achava. Então, vamos lá e eu vou explicar para que serve essa erva maravilhosa. Ela é maravilhosa porque ela tem poderes, poderes calmantes e cicatrizantes. Então, ela protege as lesões ulcerosas do seu estômago e também, olha só que legal, ela tem efeitos gastroprotetor. Então, ela faz o efeito desses prazóis, só que natural, sem os efeitos colaterais de destruir a sua microbiota intestinal. Olha que sensacional! É ótima contra gastrite, porque eles têm taninos e os taninos diminuem a produção de ácido clorídrico do estômago e, ó, diminui a sua gastrite. Olha que sensacional! Diminui também os gases, porque ela tem ação antisséptica. Qual que é a ação antisséptica? Ela diminui a fermentação lá no seu intestino, então diminui a produção de gases, não é sensacional? Além disso, ela melhora o trânsito intestinal por causa da mucilagem que tem nessa planta. Olha que top, gente! Ela alivia as dores de estômago, então é muito calmante. Então, aquelas dores insuportáveis, ela dá uma super aliviada. E o principal, ela tem ação cicatrizante de todas as mucosas, porque ela tem ácidos tônico e silícico que ajudam nessa cicatrização. É sensacional, é muito, muito legal. Na real, ela não tem muita contraindicação, só mulheres grávidas e crianças menores de 12 anos que têm alguma questão, mas em geral ela é bem aceitável e eu vou falar como é que você vai tomar. Você vai fazer um chazinho que você vai tomar, vai botar água para ferver, colocar as folhinhas dentro. O chá vai ficar, pode ser ela sequinha, viu? De preferência é a planta sequinha, que ela chegou hoje, mas ela vai secando, tá vendo? Já tá sequinha, vai ficando amarelada, ela vai ficando. É, como chama? Que nem folha seca mesmo. E aí você ferve a água e coloca as folhinhas dentro e vai fazer uma xícara, abafa 10 minutos na água fervendo, coloca ali numa xícara e espera uns 10 minutinhos e depois você pode tomar uma xícara meia hora antes de cada refeição. Gente, este remédio é um santo remédio mesmo. E por que que eu tô falando esse vídeo hoje, se eu já fiz um vídeo falando? Se você quiser ver eu fazendo chazinho, eu tô aqui, ó, nesse vídeo, tentei falando justamente sobre a espinheira santa já há algum tempo atrás. Mas eu tô falando hoje, sabe por quê? Porque hoje eu tenho a certeza de que isso realmente resolve todas essas questões de gastrite, úlcera, refluxo ajuda também, e todas essas dores de estômago e azia. Sabe por quê, gente? Porque eu me curei usando isto daqui. Eu parei, eu tomei durante um mês, eu acho, Nexium, e começou a me fazer mais mal ainda, porque
O Nexium, todos esses prazóis, eles aumentam a sua desbiose e causam dependência, além de aumentar a possibilidade de você ter candidíase, porque, obviamente, como o mundo aumenta a desbiose, aumenta a população de fungos no seu intestino e, consequentemente, candidíase de repetição, aumenta a desbiose, o risco de doenças autoimunes, probabilidade de você ter síndrome de intestino irritável aumenta também. Então, o que eu tô falando para vocês é que trocar o seu prazol por uma coisa natural é muito benéfico para sua saúde. Estou falando por mim que funcionou. Hoje, já faz mais de 1 ano e meio que eu absolutamente não tenho nada, eu só me trato com essas folhinhas, tá bom? Hoje eu não uso nem mais nada, absolutamente nada, há mais de 1 ano e meio. É fato, é verdade, eu não sinto nada, como tudo, sem problema nenhum. E não só isso, ajudei muita gente a tirar o omeprazol, o pantoprazol, o Nexium, usando isto e polvilho de batata doce. Aliás, vou deixar aqui, ó, papá, um vídeo também falando sobre o polvilho de batata doce. Então, meus queridos, essa é uma santa erva, um santo remédio. Gente, eu não falei o nome! Espinheira Santa! Espinheira Santa! Não ia acabar o vídeo sem falar o nome. É Espinheira Santa. Eu tenho certeza que se você usar essa Espinheira Santa da forma certa, se você tiver com dúvida, dá uma olhadinha aqui no link. Eu sei que vai te ajudar muito e resolver as suas questões. Eu usei durante 3 meses e resolveu a minha vida. Tô falando muito sério, depoimento de verdade. E dá uma olhada nos comentários. Eu tenho várias pessoas que fizeram meu curso, que fizeram depoimento, fizeram a minha consultoria. E trocaram todas essas questões por produtos naturais e hoje estão muito bem, com uma vida muito saudável e sem dependência de remédio. Tá bom? Um beijo grande no seu coração e até o próximo vídeo.